In the northeast, could be the last kick of the match. Little stutter in the runner, sends the keeper the wrong way, and Northeast United have turned this around in any time. You'd think. Marcado por dois jogadores, deixou Eduardo na saudade. Vem a linha de fundo, bola cruzada. Y Melo recebeu, cortou de direita, vai pintar o golaço! Golaço! Vem a linha de fundo, cruzou para trás. Olha o que fez o Y Melo, que golaço! A bola ainda desvia na marcação e morre no fundo da malha do goleiro Fernando Castro. CSE, cruzamento dentro da área, ameaçou o toque de mão ali, o camisa 7, o Adri, o jogo segue de novo, cruzamento, Ibson! Gol! CRB também jogou esse final de semana, ih, rapaz, daqui a pouco eu falo, olha o Ibson, olha o Ibson, olha o goleiro, fica no caminho, a chance! E o olha a jogada, tem Érico Júnior da grande área, bola cruzada, vai pintar o gol, Y Melo! Autorizar o árbitro, partiu Ibson para a cobrança! Gol! Tá com o tanque cheio o Índio, entrou no segundo tempo, vê o Índio, jogou na frente, nas costas do Colina, recebeu o Ibson, foi para cima, no X1, dobrou a marcação, Ibson, já encontra na marcação o Rômulo, pressão, olha o Ibson, para pintar o gol! Recuperação do Trindade, Edinho, fez o passe nas costas do Neguete, chegou na marcação, olha o Ibson, é um calor danado do Ibson, levantamento, Veracruz! Thank you.
Vê o Neguete na marcação, vem pro abafa. Olha o Edinho, que bolão pro Ibson, vem pro X1. Ele foi pra frente. Faz a finta. Eita, ele chutou, mas arrumou um passe. Ibson Melo, chute! Novamente o CSE tenta subir com ela dominada ali pelo lado direito. É o Ibson que recebe. Ibson Melo girou no meio de três, foi pro chão.